Davi, tenho 11 anos, sou da cidade do Guarujá. Hoje nós estamos aqui na Palmares, fazendo um rolê. Tá sendo bem da hora, por causa que o Túlio trouxe o LB aí, tá da hora. Nós estamos gravando, tá a Karen, tá o Gabriel. Tá sendo um dia bem da hora, gravando conteúdo bacana pro canal. Só diversão. Cara, o maior suporte que me dá é meu pai e minha mãe. Às vezes eu chego nas pistas e falam assim pra mim, caramba, como eu queria ter um pai como o seu, tá ligado? Sabendo da Skate Vacation, quando eu vi a primeira viagem lá, que foi os moleques, aí eu achei bem da hora, tipo, uma experiência bem legal. E aí eu pedi pro meu pai tudo, o passaporte, as passagens, tudo foi bem organizado. Quando chegamos no aeroporto, já tinha um voo tudo certinho, não demoramos muito para pegar o voo. Fomos nas pistas, andamos, conheci pessoas que eu nunca tinha visto, pessoas que eu tinha sonho de conhecer. E os moleques lá faziam mó barulho, mó da hora, se mandava trick, tudo. Foi mó diversão. O que eu mais curti foi o campeonato lá. Recomendo, vai, você vai fazer amizades. É um sonho realizado, tá ligado? Mandar um abraço pra todo mundo, só agradecer. Valeu, Vitor. Valeu, Leandro. Tamo junto. E é isso, mano. Eu não sei se eu posso falar isso, mas eu vou falar. Se inscreve aí no canal. Saiu. Então vai, liga a câmera, ação, se eu não acertar agora, eu sou o quê? Não um Teletubbies, sou alguma outra coisa, que Teletubbies é um nome muito difícil e não sei nem o que é. Você só é um cara que errou e vai tentar de novo até acertar. Então vai. Mas se eu errar,
Se eu acertar, quer dizer, alguém aqui vai ficar sem beber água. Não sei quem é, né? Não é ele? Então vai, é ele, é ele. Vai, eu vou acertar agora só pra ele ficar sem beber água, mano. De ruindade, de maldade, assim, ó. Nossa, mano, que vontade de acertar, você não beber água, você não vai beber? É sério, você não vai beber, mano. Se eu acertar agora, você não vai beber. Vai. Eu vou beber tudo e ele não vai beber.